Pessoal, tô chegando com mais uma matéria para vocês e tem nosso presidente ali trazendo um assunto que eu acho que a gente deve prestar atenção. Hoje são 18 de outubro de 2021, na descrição do vídeo vocês vão encontrar o link para esta matéria, olha só. Enigmático, Bolsonaro diz que busca soluções para dois novos problemas que subiram no telhado neste final de semana. Mostro já o vídeo para vocês. Se inscreve, comentem, compartilhem, deixem o seu like, seu dislike na descrição do vídeo. Tem chave Pix, tem conta bancária e o nome dessa galera maravilhosa que nos ajudou. Lembrando que as nossas lives agora são às quintas-feiras, às 19 horas, junto com o presidente. A do presidente termina, a gente continua debatendo aqui o assunto. Bom, vamos lá? Deixa eu só voltar aqui. Em uma ligação por vídeo com a deputada federal Carla Zambelli, PSL de São Paulo, Jair Bolsonaro fez uma breve participação no Congresso Nacional Conservador, realizado neste final de semana em Ribeirão Preto, São Paulo. Olha só, gente. Aonde? Ribeirão Preto. Que estado? São Paulo. Quem é o governador? Carla está apertada. Continuando aqui, vamos ver o que farei aqui. Bolsonaro falou sobre os desafios do trabalho realizado no Palácio do Planalto e que os problemas que surgem precisam ser enfrentados de domingo a domingo, fazendo ainda uma revelação enigmática. Só neste fim de semana, mais dois problemas subiram no telhado e continuamos com as reuniões hoje. E não basta apenas apontar a origem do problema, tem que buscar uma solução. E a solução requer decisões. E é difícil decidir, pois as consequências recaem sobre 210 milhões de brasileiros e temos que trabalhar por todo mundo. Observe bem aqui, gente, nessa fala do presidente, que ele não fala recai sobre negros, LGBTs, pobres, indígenas. Não. Observe bem. Que ele fala, não fala, recai sobre as minorias, não. Ele fala 210 milhões de brasileiros. Que é a estimativa hoje, né, da nossa população no Brasil. E ele diz aqui, ó, cadê? E é difícil decidir, pois as consequências caem sobre 210 milhões de brasileiros e temos que trabalhar por todo mundo. Eu acho bacana as falas do presidente porque ele não separa por classe. Todo mundo está dentro do mesmo governo, né? E é isso que eu acho bacana. Bom, vamos ao vídeo, né? Lula não faz uma dessa. Nem isso. Uma videoconferência ele faz com os apoiadores. Que ia ter. Peraí, deixa ele falar agora, gente. Presidente, a gente tá aqui desde as 8 horas da manhã, falando só de política e falando muito mal do senhor. Só que não. Tudo bem? É, tudo bem? Boa tarde a todos aí. Boa tarde. Vocês estão reunidos discutindo, obviamente, muita coisa importante. Aqui em Brasília a gente não para também. É, de domingo a domingo, né? É, só nesse fim de semana, mais dois problemas subindo no telhado. E continua as reuniões também hoje, que não basta apenas te apontar aí a origem do problema, né? A gente tem que buscar uma solução. E a solução requer decisões. E é difícil, como é difícil decidir com que as consequências recaem sobre os 210 milhões de brasileiros. Até junto àqueles que não gostam do mundo. A gente tem que trabalhar com todo mundo. O senhor pede a Deus aí, além de sabedoria, né? É força e coragem para decidir. E é muito bom ter vocês informados, sabendo o que está acontecendo, sabendo a dificuldade e entendendo. Do que nós nos livramos em 2018 e daquilo que nós devemos também mais buscar força dos meios para que nós nos afastemos do iminente risco, né, constante do socialismo e do comunismo. Um abraço a todos aí. Aí, ó. Vamos fazer uma coisa rapidinho.
Presidente, o senhor falou aqui sobre sabedoria e tudo mais. O senhor foi para Aparecida essa semana. Vamos fazer uma coisa? Vou virar a televisão. Vou virar aqui o celular para o senhor enxergar melhor. Virei também, se o senhor conseguir. Aí, isso, obrigado. Aí é o seguinte, peraí, tem que aumentar. Aí, presidente, peraí. Vamos rezar um Pai Nosso todo mundo junto pelo presidente? Vamos lá? Pai Nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. A esquerda odeia isso. Odeia. Eu vou deixar. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livre-nos do mal. Amém. Senhor, protege nosso presidente. Presidente, o senhor tem nossa confiança, nosso amor, e saiba que a gente, todo mundo aqui aprova o que o senhor tem feito e confia no senhor. Tá bom? O tribunal. Tá aí, ó. Esse é o nosso presidente, né? Mas dois problemas surgiram aí. Eu não sei o que será, gente, que pode ter acontecido, né? Nós tivemos... Eu vou fazer só uma peneira rápida aqui de... Não sei porquê. Tem três coisas que estão na minha cabeça, mas eu acho que uma delas nem tanto, né? Ou talvez seja, né? Não sei. A primeira é aquela questão... nós tivemos um problema lá com... O menino lá, o Camaro, esqueci o nome dele agora, né? Que ele é presidente da Fundação Palmares. Ele teve que sair, né? Foi afastado esses dias, né? Uma pura manobra da esquerda. Eu nunca vi uma esquerda tão podre, né? Nós tivemos também... tá afastado ali, mas quem assumiu, graças a Deus, é na mesma linha. Então foi trocar 6 por meia dúzia pra esquerda. Não funcionou muito pra eles, não. Nós tivemos também... o PSOL, e eu vou trazer uma matéria para vocês sobre isso também, acho que ela deve estar ali já separada, né? Teve o PSOL, né, entrando com uma ação para impedir que o presidente faça o exercício em conjunto com os Estados Unidos, que por um acaso, gente, é aí que você vê o quanto esses caras são safados e pilantras e sem vergonhas. O presidente Bolsonaro, na verdade, não inventou isso, não. Isso foi um acordo, gente, de 2010, governo Lula, ratificado, sei lá como é, porque essas duas palavras me confundem, mas, enfim, vamos lá, revalidado, vai ficar mais fácil, né? Revalidado por Dilma Rousseff em 2015, tá? Então vamos dizer que eles estão indo contra aquilo que eles mesmos implantaram, tá? É preciso que se entenda isso. Daí eles entraram com um pedido para derrubar, para impedir que o presidente fizesse isso. Segundo, a gente tem a questão do relatório, né, que eu acho que não seria muito esse problema, não, né, mas houve aí ia ser lida amanhã o relatório e quarta-feira ia ser batido prego para acabar logo com essa palhaçada de vez da coisa. Não vai. Por quê? Porque deu um pau dentro lá do G7 e Renan viu, né, que o relatório não teve maioria e, é claro, esses caras trabalham não com a questão, né, dos fatos e sim com a questão da manobra. Ele viu que o relatório não tinha maioria para ser aprovado, resolveram adiar para ver se convencem, né, a turma que falta para aprovarem. Então fica, isso mostra que os caras querem porque querem, né, que a coisa passe do jeito que eles querem, independente de qual seja a verdade, né? Tanto que o próprio G7 tá discordando, né? E o outro ponto, gente, é esse conflito que tá dando aí entre... Mas eu acho que não também. Entre o Silas e o Ciro Nogueira, né? E entrou essa questão agora também do Roberto Jefferson, né? Que também resolveu dar uma atacadinha no Ciro, que eu acho que essas duas ações, tanto do Malafaia quanto do Roberto Jefferson, nesse contexto, né? Eu acho que não foi uma boa ideia, não. Porque eles estão fazendo o trabalho pela esquerda, né? Eles estão causando uma crise dentro do governo desnecessária, né? Porque eles estão querendo que o Ciro Nogueira, eles estão querendo que aquela mina que se chama agora e o das comunicações lá, os ministros, esses ministros, né? Eles façam uma pressão maior, né? Eles querem que eles saiam na rua com bandeirinha dizendo Mendonça, Mendonça, Mendonça para STF. E não é assim, gente, que funciona, né? Não é assim que funciona,
Né? O presidente, ele já tem uma estratégia e não é esse tipo de ação que o presidente tem adotado. A gente pode observar que não é assim que ele trabalha, não. Né? Ele tem um outro método. Mas esse, tanto um quanto o outro, quanto o Malafaia, quanto o Bob Jefferson, eles estão pressionando ali e estão, tipo, jogando, né? Como se estivessem atacando ele e o Ciro e o lá, e, enfim, né? Teve uma reunião entre o Ciro e o Renan esses dias. A gente não sabe o teor dessa reunião, se essa reunião foi uma estratégia de governo, se é uma forma do governo saber o andamento das coisas, não se sabe. A questão é que eu não acredito que Ciro Nogueira ia se reunir, ministro da Casa Civil, ia se reunir com o Renan sem o consentimento do presidente, né? Eu, para mim, isso tem um dedo do presidente, uma jogada muito que a gente vai ver lá na frente. Mas tudo bem, né? Então, esse tem sido um outro problema que tem começado a desgastar o Bolsonaro desnecessariamente, né? Enfim, e eu não sei, gente, qual mais problema poderia ser, né? Eu chuto esses aqui, que são os meus pontos aqui relacionados aí a eles, né? Nós temos também no STF, nós temos aí a questão do depoimento, mas isso não tá dando dor de cabeça não, do presidente... Né? Nós tivemos ali também, a não ser que tenha sido aquele negócio da chapa também, né? Porque o Ministério Público Eleitoral já disse que não tem elementos nenhum para caçar a chapa. O ministro lá, o Salamão, né? O bichinho da caneta miserável, né? Lascou com a gente aqui no YouTube, mas enfim. Né? Liberou para o julgamento. Eu não sei se Bolsonaro está preocupado com a ação de determinados ministros que têm interesse na saída do presidente. Enfim, não sei. Vamos aguardar para ver o que vai vir por aí, né? Pode ser que não tenha nada a ver com isso aqui também. Bom, gente, na descrição do vídeo, chave Pix, conta bancária. Se você é um colaborador, agradeço o carinho de vocês. Se você não é, escolha um desses métodos, colabore com a gente e tenha o seu nome na descrição aí, como essa galera maravilhosa. Um abraço e fiquem com Deus. Fui!